Fala, gente! Nesse vídeo aqui, vamos falar de Priscila Coelho. Bom, essa varoa foi levantada a pastora lá pelo pastor Márcio Valadão, né? E fazia parte lá da igreja Lagoinha, onde ela tinha ali o seu braço, né? A sua igreja fazia parte do Ministério Lagoinha. E depois que o pastor André Valadão assumiu a rede de igrejas, né? Ela não gostou muito das pregações que ele fez ali a respeito de, né? da rapaziada da, da, dos coloridos e tudo mais, ela não gostou muito e pediu para sair, porque provavelmente a ideologia dela não batia muito com a ideologia da igreja lá da Lagoinha. E agora, para minha não surpresa, ela aderiu aqui à linguagem neutra, tá? Graça e paz para todos. Já lembrei do Pastor Anderson Silva, tá? Todos é meu ouve. Que isso, varão? Bom, ó, a coisa foi tão séria que até a Valnice Milhomes saiu aí, rebateu e fez um alerta aí, tá? E você já está comigo aqui, vamos assistir o vídeo junto, tá? E, família, ó, antes da gente ir para o vídeo, deixa eu te dar um recadinho aqui. Meu canal secundário já está no ar, como você pode ver aqui do lado. Ó. Esse é o último vídeo que eu lancei. Então, querido, o link vai estar aqui fixado no primeiro comentário. Só clicar lá, se inscrever no canal e fazer parte junto comigo. O vídeo é do canal Cristão Também Pensa. Então, você já sabe, tá? O link vai estar aqui na, na descrição. Dito isso, vamos para o vídeo! Priscila Coelho, que foi consagrada pastora pelo pastor Márcio Valadão e anunciou seu desligamento da igreja para ter seu próprio ministério, quando André Valadão assumiu a presidência da Lagoinha Global e começou a pregar mensagens que geraram muitos debates no Brasil, que por anos falou do seu testemunho de transformação, agora volta a público e diz que. A Graça é para todos. Nós abordamos um tema que foi muito emocionante. A gente falou sobre Deus ser pai também. Deus ele se reconhece como pai, ele é o nosso pai. E essa afirmação não é interessante para pessoas LGBTQIA, principalmente porque elas fazem uma associação com o Pai da Terra. Então, falar que Deus é pai é lembrar que o LGBT tem um pai. Muitas das vezes, o pai que excluiu, o pai que botou para fora, em nome de Jesus, em nome da. Que, que isso, querida? Em nome dos versículos bíblicos que falam da homossexualidade, se esquecendo que Deus pediu para amar primeiramente, então ressignificar e trabalhar esse tema foi assim muito bonito, muito esperançoso, mas. De muita sensibilidade, com muita emoção. Então tô grata, tô feliz. E temos um desafio, né? Dizer de Jesus para pessoas LGBTs e dizer de Jesus para os pais das pessoas LGBTs. É, depende, né? Depende se você realmente está falando de Jesus para pessoas, né? Se realmente está falando o que ele veio fazer, o que ele veio para que tivesse o arrependimento e todo mundo deixasse as suas práticas pecaminosas e seguisse um caminho aí né correto né endireitasse as suas veredas e, e tomara que seja né se for não tem problema agora se você não tiver aqui ó Eita! satisfação e esperança mas também muito desafio porque nós vivemos num país de 86 aí a porcentagem de cristãos protestantes e cristãos católicos e num país que é extremamente machista homofóbico e porque é um país cristão muitas vezes a gente pega as escrituras e ó Vou te falar a verdade, eu não conheço aí a Priscila Coelho, tá? Assim, de ver vídeos e saber, mas só pelo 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 negócio ali é que Cristão tem aí um cristão que tem um país que são isso, que isso aquilo. É a favor do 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 Ato, né? É a favor também da liberação da, da Verdona. É a favor da descriminalização do, dos pequenos dos pequenos só pelo discursozinho pequenininho, nem, nem, não conheço muito, tá? Pode ser que eu esteja enganado. Mas quando começa assim, cara, já mostra lá o que é de canhota, entendeu? e diz que em nome de Deus é que a gente tá aí falando algumas coisas sobre pessoas LGBTs, muitas falas que são criminosas, muitas falas que são homofóbicas, muitas falas nossas de pastores, de líderes, de você que é um simples membro da igreja, onde você pega a Bíblia com alguns versículos e está usando a Bíblia para licitar o seu ódio, a sua fobia, licitar o seu pavor a pessoas LGBT, é mais então pensa nessa comunidade onde é feita para todas as pessoas, todas essas pessoas convivendo. É, ou seja, enlargueceu a porta. É difícil é um desafio. Mas a gente está aqui para isso, para a gente entende que toda a vida humana é sagrada e que nós somos farinha no mesmo saco. A gente entende que todas as pessoas precisam da graça de Deus. Todos, todas e todes. Homens e mulheres trans também estão incluídos nessa graça. Quer você goste ou não, pessoas trans também estão inseridas e elas precisam ouvir e ter esse Jesus para amar, esse Jesus para acolher e esse Jesus que morreu por todas as pessoas morreu por elas também. Priscila, nunca, em momento algum, elas tiveram de fora, tá? É, escolheram não participar, porque descobriram que para poder participar e entrar e fazer parte de um negócio desse é preciso se adequar. Assim como os maconheiros, assim como os cachaceiros, os idólatras. O, os ah tudo comeiro com, com fofoqueiro todos eles têm que se adequar entendeu existe um padrão para poder passar naquela naquele, naquele, porta estreita é necessário deixar várias coisas o, o hétero também que comete aí os seus pecados né como como a cobiça como o adultério todos esses coisas aí é necessário deixar de lado, Pra poder entrar naquela porta, tá, mas só vai quem quiser, entendeu? É isso que o verdadeiro evangelho ensina: não é venha todos, todos e ficarão todos como quiseres. Não, pô, eu hein, aqui ó, pegou a visão? Se não for, se for para entrar e lá você continuar a mesma coisa. Pra quem então, pô? É melhor todo mundo sair da igreja e ir pro mundo também, que já que Jesus ama todo mundo e vai levar todo mundo mesmo. Pra que você vai ficar se reunindo pra falar do amor de não sei o quê? É, Sai dando Bíblia de graça pros outros. Nessa terra, hum, tom toma, mano. Então, galera, só força, só força mesmo. É, acho que a gente vai ter que brigar com Deus, né? Porque Ele gosta de quem a gente não gosta. <laughs> Graças a Deus por isso, que ele gosta de quem eu não gosto. Que Na nossa comunidade, né, vença então o amor, vença a empatia, mas que não vença só lá, que vença em todas as igrejas, em todas as comunidades de fé, que vença em todos os pastores, os líderes, todos os pais, todas as mães, falando dos, dos dias dos pais, mas não tem como falar, né? Igreja que é igreja de verdade, é uma igreja que... No mínimo, no mínimo, acolhe e ama pessoas LGBTQIA. Caso contrário, vocês estão tirando da mesa quem Jesus morreu para que pudesse estar. E aí, o chicote estrala, mas estrala com ele. Você vai ter que prestar contas ao que você faz e ao que você fala sobre. Agora você vê. Agora você vê. Aquele, aquele pessoal que prega que o, o, o gay, a lésbica e todos eles têm que se adequar para poder fazer parte do Evangelho, do verdadeiro Evangelho, eles vão prestar conta. Segundo a dona Priscila está falando aqui, eles vão ter que prestar conta no dia do juízo. Entendeu? Mas o gay... E esses... Não, porque Jesus ama. Eles não vão ter que prestar conta. Ué, que... cadê a inteligência nesse raciocínio, cara? <laughs> Essas pessoas e o quanto você pode, às vezes, ser empecilho para que elas se assentem na mesa. Que você está pela graça. E esse que é o detalhe interessante, né? Às vezes você acha que você está por merecimento, por filiação, meu pai é crente, então aquele rolê todo, mas você está pela graça, e que você entenda que a graça é um favor que você não merece. E ninguém merece. Foi dado por Deus. Então, Deus dá essa graça e deu para todas as pessoas. Então, enquanto cristãos e cristãs, essa deve ser a nossa mensagem. Deus que me deu vida, dá vida a outras pessoas. E não deve ser só a nossa mensagem com a boca, mas deve ser a nossa mensagem vivida também. Sem preconceito, sem homofobia e depois não adianta dizer que não, em nome de Deus, não, porque em nome de Deus, então vai sair amor, vai sair empatia e vai sair uma oportunidade que não é feita só para você, mas para o outro, o outro que você detesta também. Jesus nos colocou em igualdade, farinhas do mesmo saco, todos e todas e todos carentes e necessitados da graça daquele que nos salvou. Principalmente respeito, acho que nos falta enquanto evangélicos, nos falta, principalmente a nós líderes que em nome de Deus dizemos muitas coisas e que muitas vezes ferimos outras pessoas. Principalmente se essas pessoas são LGBTQIA. Que nós líderes saibamos lidar com as vidas. Olha só, eu acho um erro. Se eu estiver errado, vocês me corrijam aqui, por favor, nos comentários. Mas LGBTQIA+, FJ, meteram um monte de, de coisa aí. Não tem nada a ver com gay, não. Aliás, tem e não tem, né? Gay é gay e LGBTQIA+, FJ, não sei o que, é um movimento que eles inventaram. Mas existem vários gays que não fazem parte das, desse movimento. Que, por sinal, pra mim é uma bosta, tá? Um movimento onde pega e agride a ira, agride né, a, a uma religião, errou bruscamente, tá? Por exemplo, pega a figura mais importante do evangelho, coloca lá no meio do, das festas dele, um Jesus com o braço esticado, um, um, um homossexual em cima fazendo polidense, de cu, cu, calcinha, sei lá, cuequinha, descendo e subindo em cima da cruz. E aí, cadê o respeito? E aí, e se o crente quiser ir para a parada LGBT? E aí? Vocês vão nos incluir? Vão incluir o povo evangélico para poder frequentar aí? Ou será que vai chegar um evangélico lá e vai ser menosprezado? Sabe, não tem, não, não, não tem muito cabimento uma coisa dessa, o que eu ouço esses pessoal falando aí. E vai te lascar pra lá. Todas elas. E sendo assim, a gente vai ser parecido com Jesus, porque o Jesus que eu sirvo caminhou com pecadores, jantou com pecadores, transformou a vida deles, mas transformou a partir do amor. Sem amor, tudo que a gente faz, o que a gente fala é ó, lero-lero, e de verdade ninguém acredita. Ah, eu sou cristão. Ó, eu, eu ouvi isso aí hoje. Hoje eu ouvi essa, essa mensagem. Jesus se assentou no, na roda dos pecadores. Sentou, se assentou com os pescadores. Os pescadores. <laughs> os pecadores tudo mais. ó Correto. Mas lá ele foi levar arrependimento. Lá ele pregou. Lá ele falou. Lá... Isso aí eles não falam, sabe por quê? Porque não é legal, não é inclusivo falar uma coisa dessa. Tal. A galera de hoje já fala assim: ah meu Deus, grande coisa. Quando fala em cristão, pensa se principalmente nos terrivelmente cristãos e a nossa fama no Brasil como fã clube não está boa. Mas Jesus é lento e que ele nos abençoe. Ela demonstra grande admiração por Ed Rene que foi expulso da Convenção Batista por suas ideias e pregações consideradas loucas pela imensa maioria dos cristãos, apesar de sua voz mansa. Ela também está agora seguindo os ensinos de Hermes Fernandes. Conhecido Ah, por isso, cara. Ó, oh. que merda, hein? Ah, é por isso, cara. Por isso que ela tá com, essa, com esse pensamento ali. Mais uma, pra, mais uma igreja da porta larga, tá? ...como pastor da Xuxa. Olá, queridos. Muito boa noite a todas, a todos e a todas. Que bom estarmos aqui mais uma vez. A Igreja Batista do Pinheiro, em Alagoas, que foi expulsa das convenções batistas por aderir ideologias progressistas, convida o cantor Leonardo Gonçalves para... Leonardo Gonçalves, que por sinal um camarada aí que eu admirava, gostava das músicas, da voz e tudo mais. Depois que conheci as ideologias, eu o abandonei, tá? Não tô pedindo pra ninguém fazer isso, mas eu deixei de, de curtir esse varão aí, tá? Depois que eu fiquei sabendo que ele é a favor da liberação da ó, da Maldita, né? Não conhece, nunca viveu numa comunidade, não sabe o que uma Maldita pode fazer por muita gente com Muita gente, a, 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 a Verdinha né é a favor aí também da é, descriminalização. Calma aí, direto eu me dou mal nisso daí. Discriminação, descriminação, descriminalização do, da menoridade, maioridade ou do, do, do furto. Vamos supor que a pessoa vai lá e furta uma coisa, é, entra no seu quintal e lá ele pega uma pá uma enxada e uma chave de boca. Porque são coisas baratas, essa pessoa não merece ser presa, mas não. Segundo esse, esse camarada aí. Pô, pera aí, né, malucão? Roubo é roubo, irmão. Igual pecadinho é pecado. Não tem pecadinho nem pecadão. Pecado é pecado. Roubo é roubo. Roubou, tem que ser preso, irmão. Ih, já tô até babando. Cantar e pregar E seu líder saúda a todos os irmãos Irmãs e irmanes Irmanes? Que isso, mano? <laughs> irmãs e irmanes Que isso, cara? <laughs> irmanes é meu vôo Irmãos irmãs. Que a gente possa juntos e juntas e juntos e celebrar nessa grande ciranda que é a ciranda da Igreja Batista do Pinheiro. Valnice Milhomes rebate o uso de todos como pronome e traz um forte alerta à igreja. Quando a gente toma um território tem uma grande vitória, põe de lado as armas e o inimigo se arma. Nós aqui na nossa nação avançamos tanto em várias coisas a serem defendidas pelo governo. Em relação aos valores do reino de Deus. Mas relaxamos. E o que é que estamos vendo agora? Até uma moda. Todo, todas e todos. Onde é que inventaram esse negócio? Que português doido é esse? Todos não é português. E para um bom português, todos já engloba. Todas e todos. Quando eu digo todos, envolve homens e mulheres. E todos. Onde inventaram esse negócio? Aqui no Brasil... Inventaram aqui que você não sabia, não? inventar aqui, rapaz. O pessoal do Nine arrumar essa porcaria aqui, cara. Opa, aí velho, ó, ó. Já vou falar pra você, tá? Se você puder, já se inscreve nesse canal aqui, Papo com Oliver, pra você ter mais vídeos. Porque esses vídeos aqui que você tá vendo, aqui... uma hora você é obrigado a tirar ele do ar, tá? Porque estão afunilando tanto o negócio que todo mundo que tiver esses, esses posicionamentos aqui vai sofrer. Já fiz outro canal, já se inscreve no meu canal lá, o outro, o secundário, né? É para isso mesmo, porque eu, eu sei que esse canal aqui, uma hora, ele vai sofrer uma represária por esse por, pelo meu posicionamento. Entendeu? Todos é meu. Por trás disso tem uma ideologia, tem uma ideologia que mostra o quê? Avanços do mal. Temos que recuperar o que o diabo toma temos que recuperar vidas, temos que recuperar valores. As trevas não impedirão o crescimento da igreja. O tempo de sufoco e de abalos não abalará o reino de Deus. A igreja prevalece, as forças do inferno jamais a destruirão. Pelo contrário, quanto mais intensa as chamas, quanto mais dura a batalha, mais forte se tornará a igreja. Lembre-se do que ocorreu no cristianismo primitivo: fogueiras, arenas. Mas a igreja triunfa e derruba por terra o mais poderoso império que jamais se levantou. O Império Romano tem que se dobrar. Diante do poder da cruz este é o ano da cruz. Pelo que haverá despertares, haverá salvação. Não há casos perdidos para Deus. O mais empedernido pecador, quando o Espírito de Deus o toca, todas as cadeias caem por terra e ele se levantará para a redenção. Ainda que alguém esteja preso nas garras de Satanás, na feitiçaria, na idolatria, em todo o poder satânico, Uma, um vislumbre só da cruz. O arrancará daí, lembrem-se do apóstolo Paulo, caminhando cheio de ódio para destruir cristãos, mas cai do cavalo diante da luz da voz do próprio Cristo e se torna o maior pregador de todos os tempos, que nos legou a maior parte do, das cartas aqui no Novo Testamento. Lembrando que o vídeo aí é do canal Cristão Também Pensa. Bom, com esse vídeo aqui, eu não tenho intenção nenhuma de cometer nenhum ato de homofobia. Tá? Eu só fico revoltado mesmo com o posicionamento de certas pessoas que querem que desce pela goela das pessoas de qualquer forma, irmão. É, é isso aí, pronto, e acabou. Estão passando. Você tem noção nisso, cara? Estão passando por, por cima da língua portuguesa, cara, para poder criar uma coisa aí que segundo eles não são aceitos. Como que não é aceito, rapaz? Se não fosse aceito, você não teria nenhum nenhum homossexual por aí, cara. Como não é aceito, todo lugar tem, todo lugar que você sai, vai num lugar as pessoas estão se beijando e hoje em dia é normal, cara. Ninguém mais arruma problema com o gay por causa disso, entendeu? Mas não, vocês querem muito mais. Querem que, que isso seja, que esteja dentro da escola, que as crianças estudam a respeito do, do cromossomo gay. Que, que não existe, querem que, que isso daí seja incluso dentro das casas, do, no trabalho, em todos os lugares, cara. Eu não sei que, que mente é essa, cara. Isso não é normal, não, velho. Que isso, terra, familiar. Como eu falei lá no início do vídeo, meu canal secundário está fixado aqui no primeiro comentário, tá? Vai lá, se inscreve, deixa seu comentário. Eu preciso fazer esse canal andar, né? Mas olha só. Só vá lá, vum, se for do seu interesse me ver comentando outros tipos de, de assunto que não seja o evangelho, tá? Lá eu não falo de evangelho, tá? Eu falo de outros assuntos. Então se for do seu interesse, corre lá, tá? Gravei um vídeo lá, como você tá vendo aqui do lado, aqui, ó. Do meu ladinho tá aparecendo aqui o último vídeo que eu fiz lá que foi da Larissa Manuela, Valeu? Eu sou o Davi Oliver. Esse é o canal Papo com Oliver. É um prazer muito grande ter você aqui. Inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação, deixa like, deixa comentário, ó. Até o próximo vídeo.